1, versículo 6 em diante. À medida que os irmãos forem achando, vamos se colocando em pé. Diz assim: admira-me que estais passando tão depressa daquele que vos chamou na graça de Cristo para outro evangelho, o qual não é outro, senão que há alguns que vos perturbam e querem perverter o evangelho de Cristo. Mas ainda que nós, falando dos apóstolos, o mesmo anjo vindo do céu vos pregue o evangelho que vai além do que temos pregado, seja anátema. Assim como já dissemos e agora repito, se alguém vos prega evangelho que vai além daquele que recebeste, seja anátema. Anátema significa seja separado para destruição, ou seja, não dê crédito. Deus, nós vemos a tua palavra, que é a autoridade máxima, é divinamente inspirada e digna de inteira aceitação. Pedimos a Deus que ela seja aplicada de uma forma viva, eficaz, coerente, de forma individual e coletiva. Possamos, para a glória do teu santo nome, saímos daqui, ó Deus, cônscios da vontade do Senhor para as nossas vidas, em nome de Jesus Cristo. Pode sentar. Semana passada falamos acerca do Evangelho do Reino, Mateus capítulo 4, verso 23. A palavra reino significa governo. A palavra hebraica para reino é basileia, que significa governo de Deus. E a palavra hebraica correspondente é malkutá. Ela significa o domínio de Deus em todas as áreas da nossa vida. De forma que quando nós oramos reino teu reino, nós estamos pedindo que venha o governo do Senhor. O governo do Senhor esteja agora sobre as nossas vidas. É o que nós estamos pedindo. Esse evangelho do reino, ele descarta a possibilidade de aceitarmos Cristo para que ele esteja vivendo em função de nos alegrar, de nos servir, e nos chama a uma responsabilidade de estarmos servindo. Nesse evangelho do reino, ele domina sobre as nossas vidas, sobre a nossa existência. E aqui já na carta redigida aos Gálatas, Paulo vai falar sobre um outro evangelho que estava seduzindo o coração dos novos convertidos. Os judaizantes estavam pervertendo a fé dos novos crentes, afirmando que para serem salvos, eles precisavam de fazer um processo chamado circuncisão, que é bem próximo de uma operação de fimose, e observar a lei de Moisés. Para que as pessoas pudessem chegar até a Trindade, até o Deus Santo, era necessário que ele passasse pelo pacto de Abraão. Era necessário que ele observasse as leis de Moisés. Era necessário que ele estivesse inserido no povo de Deus. Era necessário que eles esperassem a vinda de um Messias prometido, para depois ter acesso a Deus. Só que há mais de 2000 anos atrás, quando Jesus vem, ele vira para mim, para você e fala assim: eu sou a porta. Não precisa passar por Moisés, não precisa passar por Abraão, eu sou a porta, passa por mim e você chega a Deus. Mas os judaizantes não entendiam isso. Eles queriam que os novos convertidos agora passassem por Moisés, passassem por Abraão, passassem por toda a lei, chegassem no Messias e depois tivessem acesso a Deus. Assim eles anulavam a cruz de Cristo. Diziam que a fé em Cristo não era suficiente para a salvação, uma vez que a Bíblia diz que crê no Senhor Jesus e será salvo tu e tua casa. A Bíblia também assim diz que aquele que confessar que Jesus Cristo é Senhor será salvo. Mas para os judaizantes não era suficiente.
E isso nos lembra, irmãos, algumas práticas de algumas congregações de hoje. Jesus não é suficiente para muitas dessas congregações. É necessário que você aceite Jesus, mas guarde o sábado. Você pode ter Jesus como Senhor Salvador da sua vida, mas se não guardar o sábado, está no inferno. Alguns também que dizem que se você vem para Jesus, mas cortar a ponta do cabelo, está no quinto dos infernos, que lá vai ter até um anjo medindo o cabelo, e se falar assim, cortou, não arrependeu, vai para o inferno. Então há muitos locais, irmãos, que acrescentam obras, a obra completa, vicária, plena de Cristo. O sacrifício de Jesus é suficiente. Amém, glória a Deus. O sacrifício de Jesus não precisa ser repetido. O sacrifício vicário de Cristo é suficiente para salvar eu, você e a nossa casa. Então Paulo vai refutar esses falsos mestres, dizendo que eles estavam pregando outro evangelho, ou seja, um falso evangelho. E hoje, irmãos, há muitos pregadores modernos que acrescentam a obra cabal de Cristo realizada na cruz, uma série de regras, preceitos, de ritos, para que as pessoas sejam salvas. Quantos locais que nós vemos hoje que a pessoa aceita Jesus e tem que fazer a quebra da maldição hereditária, que tem que anotar todos os seus pecados já confessados num papel para depois colocar fogo. Irmãos, a Bíblia diz que dos nossos pecados ele não se lembra mais. Ele lança no mar do esquecimento. Aleluia. A partir do momento que eu aceitei Cristo, irmão, já não existe mais maldição hereditária. Já não existe mais domínio das trevas sobre a minha vida. Eu passo a ser morada do Espírito de Deus. Eu passo a ser uma nova criatura. Eu não passo a estar com Deus, eu passo a estar em Deus. É totalmente diferente. Assim, tais pregadores anulam a graça e lançam as pessoas numa fictícia salvação pelas obras. É muito comum ouvirmos pessoas dizerem: eu tenho que pagar o preço, eu tenho que fazer isso, eu tenho que correr. A Bíblia diz que importa mais obedecer do que sacrificar. Algumas igrejas trocam o evangelho da graça por rituais estranhos, que não contém nas escrituras. O misticismo de algumas igrejas, irmãos, aqui no Brasil, bem no ridículo, de tão esdrúxulo que são tais práticas. E nós estamos percebendo que no mundo inteiro há uma grande tendência para o afastamento da verdade. Muitas pessoas abraçam a apostasia da fé. Apostasia significa abrir mão de um direito adquirido. Uma mistura da fé cristã, irmãos, com outras práticas estranhas à palavra de Deus. É bem verdade que a formação, a nossa matriz cultural do Brasil, contribui muito por isso. E para isso também, o Brasil é uma miscigenação de raças, irmãos. Índios, negros, brancos se misturam, formando uma variedade de raças. Também do ponto de vista religioso, nós somos uma mistura. Quando os portugueses chegaram trazendo o catolicismo falido de Portugal e da Espanha para o Brasil, já encontraram os índios aqui um xamanismo muito forte. O xamanismo indígena misturou-se então com o catolicismo português e espanhol. Pouco tempo depois veio o kardecismo francês, veio também o protestantismo norte-americano, vieram os cultos afros da África. Então tudo isso formou a nossa matriz. É por isso que há muito misticismo no nosso meio. Há muito amuleto. Há muitas coisas que as pessoas querem tocar, querem pegar. E como se não bastasse, irmãos, outro fato que nós precisamos considerar para um outro evangelho é que Satanás, ele não cria nada, ele não é criador, mas ele é um grande imitador. Deus tem um filho unigênito, chamado Senhor Jesus Cristo. De modo similar, Satanás também tem um filho chamado Filho da Perdição. A Bíblia nos fala de um Deus trino, de uma trindade santa, sacrossanta, de maneira semelhante. Apocalipse 20:10 fala de uma trindade do mal. A besta,
o anticristo e o falso profeta. Lemos nas escrituras acerca dos filhos de Deus, mas Satanás também fala sobre os filhos do maligno. Deus realiza em seus filhos o querer e o realizar da sua vontade, mas Efésios 2:2 fala que Satanás é o espírito que agora opera nos filhos da desobediência. A Bíblia nos fala sobre o mistério da piedade, mas também existe o mistério da iniquidade em 2 Tessalonicenses 2:7. A Bíblia diz que o Espírito Santo sela aqueles que são salvos, mas a Bíblia diz lá em Apocalipse que Satanás marcará nas frontes ou na mão direita os seus seguidores. Cristo realiza seus milagres, Satanás também pode fazer, 2 Tessalonicenses 2:9. As escrituras nos revelam que o Espírito, irmãos, a todas as coisas prescruta, até mesmo as profundezas de Deus. De maneira semelhante, Satanás possui as suas coisas profundas, conforme Apocalipse 2:24. A Bíblia diz que Cristo está sentado no seu trono. O semelhante modo, a Bíblia também diz que Satanás tem o seu trono, lá em Apocalipse 2:13. Jesus é a luz do mundo. De modo similar, até mesmo Satanás pode transformar-se em anjo de luz. Cristo designou seus apóstolos. Satanás também possui seus apóstolos. Cristo, ele é o leão da tribo de Judá. Ele é o verdadeiro leão. Aleluia. A Bíblia diz que Satanás ruge como um leão, procurando a quem possa tragar. Jesus semeia boa semente. Satanás sai a semear o joio no meio do trigo. Em resumo, irmãos, há um processo de imitação do reino das trevas. Portanto, irmãos, assim como Cristo tem o evangelho do reino, que é o domínio dele, o senhorio, a soberania dele sobre a nossa vida, Satanás também tem outro evangelho. E é esse outro evangelho que nós estamos falando essa noite. O evangelho de Satanás se parece tanto com aquele que ele procura imitar, que multidões de pessoas não salvas são enganadas por esse evangelho. O apóstolo Paulo, escrevendo a sua carta aos Gálatas, denunciou essa tendência de se abandonar o verdadeiro evangelho por outro evangelho. Um evangelho diferente, que na verdade não é o evangelho, mas é um falso evangelho. É quando, irmãos, nós agregamos qualquer coisa, algum rito, alguma prática, alguma crendice, qualquer coisa que é estranha à palavra de Deus. É quando as pessoas dizem que a simples fé no Senhor Jesus não é suficiente para a salvação. Aí nós temos que agregar as obras da lei ou algum ritual, ou alguma prática religiosa, à verdade simples e pura da salvação mediante a fé. Mas o evangelho é coisa simples. Deus se fez homem, morreu por mim, por você, no terceiro dia ressuscitou, aqueles que aceitaram são salvos, está aqui nessa noite através do Espírito de Deus. Evangelho é coisa simples, irmãos. Evangelho, você chega com seus pecados, Jesus entra com perdão. Nós chegamos com a nossa miséria, ele chega com a sua bondade. Nós chegamos com a nossa desgraça, ele chega com a sua graça. Evangelho é coisa simples. Mas é tão simples que nós nem nós mesmos aceitamos. Aí nós queremos agregar alguma coisa para tornar o evangelho mais chique, de tão simples que o evangelho é. Quando perguntaram para Pedro o que nós devemos fazer para sermos salvos, o que Pedro respondeu? Você vai fazer o encontro, o pós-encontro, vai fazer a quebra da maldição hereditária, vai receber o dente de ouro. Foi isso que Pedro disse, irmãos? Pedro diz: crer no Senhor Jesus e será salvo tu e tua casa. Aleluia. Acredite que ele é suficiente para garantir a sua salvação, seu bem-estar. Só isso, irmãos, mais nada. Mas no Brasil nós estamos assistindo com muita tristeza o crescimento explosivo da igreja chamada evangélica. Mas o que está crescendo, irmãos, na igreja brasileira não é o evangelho. É um outro evangelho híbrido, sincrético, falso evangelho. E quero mais uma vez aqui, irmãos, erguer a minha voz para denunciar esse desvio da verdade.
para dizer que nós precisamos voltar às Escrituras. Nós precisamos de pregadores comprometidos com o Evangelho, de púlpitos que sejam veículos da proclamação da verdade libertadora de Jesus de Nazaré. Nós não podemos, irmãos, nos impressionar com o crescimento numérico se esse crescimento numérico não expressa a pregação da verdade do Evangelho de Cristo, do Evangelho da graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, do Evangelho puro, límpido, que transforma o ser humano, que não está procurando as fazendas que as pessoas têm, mas está procurando aquilo que a pessoa é, que está interessado em salvar o pecador. O que nós estamos assistindo, irmãos, é a explosão de uma igreja mística, a igreja que fala de sal grosso, uma igreja que fala de rosa ungida, uma igreja que fala de fogueira santa, uma igreja que fala até de porcaria, de um certo pregador que pega uma toalhinha toda suada e passa nas pessoas. Isso é porcaria, isso não é evangelho. O Evangelho, eu preciso crer no Senhor Jesus. Aleluia. O Evangelho, eu não preciso de amuletos. Eu não preciso de macumba gospel. Eu não preciso esvaziar o meu bolso, porque Ele me aceita do jeito que eu sou. Aleluia. Do jeito que eu estou. Glória a Deus. Aleluia. Para eu ser abençoado por Ele, eu não preciso vir esse calosofilato, esvaziar, deixar tudo que eu tenho. Uma igreja que está acostumada com campanhas, com correntes, com novenas. É uma igreja que muitas das vezes só mudou o rótulo para a evangélica, mas muitas das vezes parece mais um terreiro de macumba. Banho de descarrego. E o que mais dói, irmãos, é ver crentes correndo atrás desses gurus, desses profetas que vendem ilusão. Você não precisa correr atrás de nenhuma bênção. Ele está aqui nessa noite. A bênção de Deus te acompanha. Aleluia. Ele habita em você. Ele mora em você. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Olha o ungido. Uma igreja, irmãos, que põe um copo com água em cima da televisão, em cima do rádio, para tomar uma água orada depois. Isso não é evangelho, irmãos. Nenhuma virtude espiritual passa para aquela água. Como eu disse, irmãos, é uma igreja que apenas mudou o rótulo. As pessoas vêm do paganismo com as suas crendices, com as suas práticas, e continua com elas, mas agora com o rótulo de evangélico. Trocamos apenas o rótulo, mas mantemos essas pessoas prisioneiras do mesmo misticismo. A Bíblia diz que a bênção de Deus acompanha aqueles que creem. Amém. A Bíblia diz, irmãos, que a bênção te acompanha onde você estiver. Amém. Você não precisa ficar correndo atrás de quem faz uma oração forte, da tia lá da esquina que profetiza. O Altíssimo habita em você. Amém. E o que dizer desse evangelho da prosperidade, irmãos, que tem arrebatado milhões e milhões de corações de pessoas? As frases mais comuns é assim: tudo posso naquele que me fortalece. Não, se é verdade, é dentro de um contexto bíblico. Se é verdade que eu posso fazer tudo, eu vou virar Deus, então. Eu posso tudo. Você é cabeça e não é cauda. Outra frase que gosta muito desse evangelho da prosperidade é assim, irmãos: se você quiser, comerás o melhor dessa terra. Outra palavra muito veiculada, irmãos, nessa teologia da prosperidade é: a palavra tem poder. Irmãos, qual palavra tem poder? A palavra de Deus. Foi Ele que disse: haja luz, e houve luz. Foi Ele que disse que haja terra, e houve terra. É a palavra de Deus que tem poder, não é a minha, não é a sua, não. É a palavra do Eterno. Isaías 55, 11 fala que a palavra não voltará vazia, antes prosperará naquilo que a designou e fará aquilo que apraz o Senhor. Não é a minha palavra, não. É a palavra do Eterno que tem poder. Glória a Deus. Por isso, irmãos, que podem profetizar, ministrar, te amaldiçoar à vontade, mas
mas é a palavra de Deus que tem poder e autoridade final sobre a sua existência. Amém. Irmãos, nós não precisamos de rosa ungida, de lenço ungido, de toalha suada. Nós precisamos, irmãos, de intimidade com o Senhor. Estamos assistindo também, irmãos, uma igreja pragmática, uma igreja que está preocupada não com a verdade, mas com aquilo que funciona, aquilo que dá certo. Uma igreja que não pergunta se é certo, ela só pergunta dá certo. Essa igreja, irmãos, está interessada em resultados e não em fidelidade à verdade das Escrituras. Nem tudo que dá certo é certo. Deus falou para Moisés: fala a rocha. Ele feriu a rocha, deu certo. Saiu água. Mas lá em Deuteronômio 34 fala que ele não entrou na terra prometida. Que ele fez o que deu certo, mas não que era certo. Daí, irmãos, a grande responsabilidade: estamos fazendo o que é certo ou estamos fazendo aquilo que dá certo? Essa igreja, irmãos, é aquela que faz uma pesquisa de mercado para saber o que o povo quer, o que, que o povo gosta, o que, que o povo deseja. E então essa igreja é uma igreja de supermercado que expõe nos seus balcões, nas suas prateleiras, nas suas gôndolas, aquilo que mais sai, aquilo que o cliente quer. Virou business, negócio. O que as pessoas querem? Saúde, prosperidade, milagre. Então é isso que nós vamos oferecer. O pessoal está querendo é milagre, então vamos fazer a peça do milagre. O pessoal está querendo é prosperidade, então vamos fazer a unção dos 900 reais. É uma igreja mercadológica que faz uma pesquisa para ver o que o povo gosta de ouvir, o que o povo quer, para se oferecer e alcançar a sua clientela. As pessoas não estão pregando mais salvação, irmãos. Estão pregando para serem populares. O que interessa para esses líderes é que seus templos fiquem lotados, não importando com a verdade que é pregada. É que a multidão chegue, é que a multidão aplauda, é que a multidão receba o que ela está procurando, o que ela está buscando. Quantas vezes ouvimos falar: pare de sofrer, venha para Jesus. Às vezes a vida piora, irmão, no sentido de sofrimento. O que melhora é que nós temos um grande amigo que está do nosso lado. Oh, quando a cruz pesa, ele coloca debaixo e fala: eu te ajudo a carregar. Oh, eu sou seu verdadeiro amigo na hora difícil e na hora da bonança. Mas nós estamos sonegando, irmão, dessa forma, ao povo, o trigo da verdade, dando ao povo a palha das ideias humanas, das doutrinas humanas. É um pragmatismo religioso. O Senhor Jesus jamais agiu assim. Sempre que as multidões o procuravam apenas interessada pelo pão que perecia, o Senhor Jesus desviava-se dessa multidão. Ele veio para trazer a salvação. Ele não veio para ser um rei político. Ele não veio para ficar quebrando galho. Ele não veio para ficar curando dor de barriga e dor de cabeça. Ele veio para ser Senhor sobre a nossa vida. Ele não veio apenas para ser um mestre das lições bonitas da moralidade perfeita. Ele veio para ser Senhor das nossas vidas. Ele não veio para ser, irmãos, um milagreiro. Então, o pessoal apresenta um Jesus, irmãos, que parece mais assim um pai naná. Parece mais assim as práticas da mãe menininha lá da Bahia. Jesus veio para ser Senhor absoluto da nossa história. Amém. Não veio para ser um curandeiro. Ele veio para morrer pelos meus e os seus pecados. Ele veio para fazer a redenção eterna da nossa morte. Ele veio, irmãos, para nos tirar a condenação eterna. Nós não podemos fazer da igreja um supermercado religioso para vender a graça de Deus por dinheiro. Tem um livro que fala sobre a graça barata. Não tem como baratear a graça, porque ela já é de graça. Mas muitas das vezes, irmãos, nós queremos baratear a graça. Nós colocamos o evangelho, irmãos, que tem hora de dar até dó de Jesus. Muitas das vezes a gente vê uns apelos assim: olha, coitadinho de Jesus, ele está faminto do lado de fora, todo esfarrapado, batendo na porta do seu coração, implorando para entrar. Não é dessa forma, irmãos, ele é Senhor. Ele só está batendo porque ele respeita, porque ele quer ouvir um sim mesmo de você, porque ele não arromba. Mas ele continua sendo o Senhor.
Ele não está aqui hoje implorando de joelhos para que você o aceite ou para que você se reconcilie com ele. Ele está com os braços abertos, todo poderoso, dizendo: eu te amo. Se você quiser, se você entender que eu morri por você e te amo, eu quero sair daqui abraçado com você nessa noite. Ele está batendo. Mas ele não é um pobre coitado. Ele é Senhor. Estamos assistindo, irmãos, também uma igreja que está tornando-se uma empresa. E muitas vezes a finalidade é o lucro. Estamos assistindo igrejas sendo abertas como franquias. Uma igreja tem um nome bonito, imponente, forte na sociedade gospel. Então vem uma outra igreja, uma franquia com o mesmo nome, porque só o nome por si já atrai multidões. Estamos sentindo igreja se tornando uma agência econômica e financeira. Uma igreja, irmãos, aqui no cidade industrial, foi vendida de porteira fechada, com as ovelhas e tudo. Eu não sei quem é pior, se é quem vende ou se é quem compra. Para mim é um covil de salteadores. Já diz a boca miúda, irmãos, na nação brasileira, que pequenas igrejas, grandes negócios. A igreja tem tomado um cunho empresarial, onde pregadores gananciosos e inescrupulosos transformam a igreja numa empresa particular ou familiar. Vai passando de pai para filho, filho para neto. Irmãos, eu não sei se os irmãos ficam alardeados com isso. Eu não sei se isso incomoda vocês. Eu não sei se os irmãos percebem esse desvio da palavra de Deus. Mas mais do que nós, irmãos, precisamos levantar e dizer que isso não é evangelho. Aí ficamos muitas das vezes naquela desculpa, irmãos: ah, mas está pregando Jesus. Que Jesus? Que Jesus é esse? Ou Jesus é pregado como Senhor, ou eu não prego. Ele é Senhor absoluto. Tem transformado, irmãos, o evangelho em produto lucrativo, o púlpito em balcão, os crentes em consumidores. E dessa maneira, o vetor que mais governa essa igreja é o lucro. Essa não é a igreja do Senhor Jesus. Esse não é o evangelho do Senhor Jesus. A igreja de Deus é uma agência da verdade. É uma agência que se levanta para protestar contra o pecado. É uma igreja que se levanta para dizer que um casamento homoafetivo não é família. É uma igreja que se levanta para dizer que a prostituição não condiz com a palavra de Deus. É uma igreja que se levanta para dizer, irmãos, que só Jesus é o Senhor. E que não existe atalho. Que isso é mentira, que todas as religiões levam a Deus. Pode levar qualquer Deus, porque Deus é um título. Mas não leva o Deus trino, a Trindade Santa, ao Senhor Jesus. Porque a Deus, só Jesus é o caminho. Hoje, irmãos, há muitas dúvidas se as igrejas evangelizam para arrecadar dinheiro ou se arrecadam dinheiro para evangelizar. Não podemos concordar com essa prática de igreja supermercado, de igreja empresa, que transforma a finalidade última da igreja no lucro. O evangelho de Cristo, irmão, recebemos de graça, e de graça devemos proclamá-lo. Foi o apóstolo Paulo que disse: de graça recebeste, de graça dai. A salvação não é comprada. Ela não é merecida, ela é oferecida gratuitamente pelo Senhor e Salvador Jesus de Nazaré. Aleluia. Não tem como dividir, não tem como passar no cartão, não tem como dar cheque fé da tábua, não tem como, irmãos, assinar promissória, ou você aceita de graça o que Cristo fez, ou não existe salvação. Nós temos assistido, irmãos, dentro de muitos redutos, muitos antros chamados evangélicos, o desengavetamento das indulgências da Idade Média, onde pessoas ávidas por bênção esvaziam seus bolsos com a finalidade de ganhar o favor de Deus. Na Idade Média, se cada pedacinho da cruz de Cristo que foi vendido juntasse, dava uma floresta amazônica.
dos ossos dos 12 apóstolos, cerca de 50 estavam enterrados lá para o lado de Roma. Terrível, irmãos. Temos que denunciar essa prática. Evangelho está atrás da nossa alma, não da nossa fazenda. Evangelho, irmãos, está procurando restaurar nossa comunhão com Deus, não nos chamando a um serviço louco a Ele. Evangelho está atrás daquilo que nós somos, não daquilo que nós temos. Temos que discordar dessa prática. E queremos, irmãos, convocar o mundo a conhecer a verdade de Deus, a palavra de Deus. Jesus Cristo disse: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Nós não precisamos, irmãos, ser prisioneiros desse misticismo, desse secretismo. Nós podemos conhecer a verdade de Cristo. Nós podemos conhecer a palavra de Deus, abraçar o verdadeiro evangelho de Jesus Cristo. Não podemos deixar a igreja virar um palco para as pessoas buscarem shows, onde as pessoas querem ajuntamentos enormes, mas sem nenhum quebrantamento, e onde cantores e pregadores são tratados como verdadeiros atores de cinema. As pessoas que enchem, irmãos, porque um cantor famoso ou determinado pregador vai estar. E com toda sinceridade nós perguntamos: Deus está nisso? Eu tenho certeza que nós viemos aqui nessa noite por causa de Jesus. Amém. Amém. Você largou a sua casa, o conforto da sua casa, porque Jesus está aqui. Ele veio com você. Você veio aqui para agradecer a semana que você teve, para pedir força por mais de uma semana, para dizer o quanto você o ama, para ouvir o quanto ele ama você, para se preocupar com o irmão que está do lado servindo. A nossa motivação é Jesus. Não viemos aqui porque o Thales está aqui, porque a Ana Paula está aqui, porque o Silas está aqui. Nós viemos aqui porque Jesus está aqui. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Nós fomos chamados, irmãos, não fomos chamados para assistirmos espetáculos grandiosos, onde multidões celebram, muitas vezes, irmãos, sem o devido conhecimento da santidade de Deus, da reverência que Deus merece. Não podemos transformar o culto divino em espetáculo, transformar os templos em palcos, nem transformar a liturgia do culto num verdadeiro cenário de show. A Bíblia diz em Romanos capítulo 11, verso 36, que dele, para ele, por ele, são todas as coisas. Aleluia. Eu vesti essa roupa para ele, o perfume que eu passei foi para ele, eu pintei o cabelo dessa forma para ele, eu estou aqui para ele, por ele. Sim, Jesus. Glória a Deus. Nós estamos aqui por causa dele. Aleluia. Somente ele. Aqui não tem nenhuma estrela. Louvado seja o nome. A não ser estrela da manhã. Aleluia. Nesse ministério tem um trono e quem assenta nele é a Trindade, não é homem nenhum. Oh, glória a Deus. Aleluia. Estamos vivendo, irmãos, o pecado da tietagem evangélica, do culto da personalidade em muitos redutos evangélicos, onde cantores e pregadores, irmãos, recebem gordos cachês para fazer os seus shows, transformando de fato o evangelho num produto e transformando o povo em massa de consumidores. Eu estive no Mato Grosso, vou estar lá mês que vem novamente. Uma determinada cantora foi lá cantar, irmãos, e ela assinou um contrato para ir cantar por 80 mil reais. Irmãos, 80 mil reais eu canto mais que o Pavarotti. O fato é ser fogo do céu, irmãos, por 80 mil. Aí, quando acabou de cantar, o pastor chegou assim e disse: irmã, canta mais uma. Ele falou: pastor, que estava no contrato, eu já cantei. Para eu cantar mais uma música, 2 mil reais. Eu estou no ramo errado, irmão. Aí o pastor, com toda a sabedoria, foi à frente e falou: nossa irmã, tal vai ofertar um hino agora ao Senhor. Ela levantou, como diz minha mãe, catando cavaco, pegou o microfone e cantou com um canarinho apaixonado. Isso é um absurdo, um negócio desse, irmãos. Absurdo, irmãos. Pregadores, irmãos, que cobram 40, 50 mil reais por pregação.
e promete devolver o triplo para as igrejas. Isso não é evangelho, não, irmãos. Direto, irmãos, me liga pastores querendo vir aqui. Pastores que cobram, na verdade. Eu pago para eles não virem. Tem seriedade com esse público aqui. Não podemos concordar com essas práticas, irmãos. Não precisamos, nós precisamos desesperadamente voltar ao evangelho puro e simples. Voltar às escrituras. Precisamos voltar ao cristianismo primitivo, cristianismo apostólico. Precisamos desesperadamente, irmão, de uma reforma na igreja evangélica. Os cinco solas da igreja evangélica, os cinco fundamentos eram sola, soli deo gratia. Ou melhor, soli deo gloria, somente glórias a Deus. Sola gratia, somente a graça. Sola fides, que é somente a fé. Sola scriptura, somente as escrituras. E qual que é o outro? Sola Cristo, somente Cristo. Precisamos, irmão, de reformar a igreja. Somente Cristo. Somente a fé. Amém. Somente a graça. Amém. Glória somente a Deus. Amém. E somente as escrituras e nada mais. Amém. Glória a Deus. Louvado seja o teu nome, Senhor. Como eu disse, irmãos, eu não sei se isso aflige vocês, mas eu fico muito afligido com isso. Tenho percorrido por muitos lugares, tenho visto com muita tristeza e dor esse desvio rápido da igreja chamada evangélica brasileira para uma apostasia. O abandono do verdadeiro evangelho para abraçar um outro evangelho. O apóstolo Paulo diz que ainda que ele mesmo viesse um anjo e pregasse um evangelho que vai além daquilo que ele tinha ensinado, que seja considerado separado para ser destruído. Mas eu quero dizer algo extremamente grave para nós. Estamos vivendo um tempo de perigo. Estamos vivendo um tempo de apostasia. Estamos vivendo um tempo em que as pessoas são analfabetas de Bíblia e rasas espiritualmente. Um tempo, irmãos, onde as pessoas não conhecem os rudimentos simples da fé. O apóstolo Paulo disse assim: eu quis ensinar vocês como adultos, mas eu não pude. Eu tive que dar leitinho espiritual para vocês. Muitas das vezes a impressão que temos é que estamos pastoreando um berçário, não uma igreja. Crentes que recusam-se a crescer, eternamente deitado num berço esplêndido. Pessoas que deveriam já estar ensinando, deveriam ser mestres, discipulando, sendo enviados. Aí muitas das vezes tem que parar com o santo ou com a santa e falar: meu irmão, isso não pode, isso aqui não deve, isso aqui não condiz com a vida do cristão. Precisamos, irmãos, repensar as nossas práticas. Precisamos voltar às escrituras. Voltar ao verdadeiro evangelho de Cristo. O evangelho da graça. O evangelho da cruz. O evangelho da salvação. O evangelho puro e simples anunciado pelos apóstolos. Então, se nós quisermos encher esse templo aqui, irmãos, essa comunidade, é muito fácil, é muito simples. É rápido. Mas o que nós queremos é povoar os céus. É resgatar das trevas para a maravilhosa luz aqueles que foram chamados segundo a graça de Deus. Aqueles que foram escolhidos para que andem segundo a vontade de Deus. Precisamos, vamos buscar a reforma de um reavivamento para as nossas vidas. No Evangelho do Reino, ele nos ensina assim: buscai, pois, em primeiro lugar, o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. No outro Evangelho diz assim: venha para Jesus, busque aquilo que você está procurando. Se der depois, ele te salva. O Evangelho do Reino
Ele diz assim: aquele que não deixar pai e mãe e me seguir, não é digno do reino dos céus. No Evangelho dele, ele diz assim: se você quer vir após mim, negue a você mesmo, tome a sua cruz e me siga. No outro Evangelho, há uma promessa que você não vai sofrer mais, que a sua vida vai ser totalmente transformada e mudada para melhor. Você vai ter para dar e não para pedir emprestado. O outro Evangelho, irmãos, eu estou em pecado, porque eu fiquei a semana inteira no hospital. Mas no Evangelho de Cristo, ele esteve lá comigo. Porque no Evangelho de Cristo, ele é assim: ainda que você passe pelo vale da sombra da morte, eu vou estar com você. Oh, glória. Se um dia lá no lago, o Senhor esteve lá comigo. Amém. Esse é o verdadeiro Evangelho. Não há dúvida, irmãos, que existem dois Evangelhos: o Evangelho do Reino e o outro Evangelho que o apóstolo Paulo diz. O Evangelho de Cristo, irmãos, ele quer ser Senhor absoluto da nossa vida, da nossa história. Ele nos prepara para morarmos na glória com ele. No outro Evangelho, nós temos mais um show de milhão. O Senhor está em pé dizendo: quem quer dinheiro? Jogando notas, aviãozinhos. Irmãos, a Bíblia não tem nada contra termos dinheiro, irmãos. John Wesley, ele tinha uma máxima que dizia assim: ganhe o máximo que você puder. Ganhe mesmo. Se você puder ganhar, ganhe. Puder melhorar seu salário, melhore. Puder estudar mais, estude, faça o melhor. Ganhe o máximo que você puder. É bíblico. John Wesley também dizia: doe o máximo que você puder. Ajude quem tiver necessidade. E John Wesley também dizia: guarde o máximo que você puder. O que ele estava querendo dizer? Equilíbrio. Jesus não tem nada contra quem tem dinheiro, irmãos. Às vezes a gente fica com aquela impressão que Deus tem alguma coisa contra quem tem dinheiro, contra quem tem carro bom. Não tem nada disso, irmãos. Oxalá, irmãos, que cada um aqui estivesse no teto lá, 30 e tantos mil todo mês. Poderíamos fazer missões mais rápido, com mais eficiência. Mas nós precisamos entender que a prioridade na agenda de Deus para nós não é nos dar dinheiro. É nos transformar no caráter, a imagem e semelhança do seu Filho, chamado Jesus Cristo. Esse é o Evangelho do Reino. Negue a si mesmo e me segue. Mas eu gostaria que convocar vocês para estarmos orando um avivamento, para uma restauração da nossa sorte, para que Deus faça o nosso deserto florescer, para que aqueles que estão perdidos sejam salvos, para que aqueles que estão desviados voltem para o caminho da graça, para que nós, irmãos, possamos voltar à prática das primeiras obras, nos arrepender de onde caímos, voltar ao primeiro amor, para experimentarmos o melhor de Deus para a nossa vida. Eu gostaria que você fechasse os seus olhos. Nós queremos orar. Você e Deus agora, você vai se identificando onde que ele não tem sido Senhor na sua vida. Talvez Jesus não tenha sido Senhor no seu bolso. Dinheiro que ele confiou em suas mãos, você, além de não devolver aquilo que pertence a ele, você não abençoa as pessoas. Quem sabe ele quer ser Senhor lá para o seu casamento. A Bíblia diz: submeteis uns aos outros. Marido, amai vossas mulheres. Mulheres, sejam submissas aos vossos maridos. Pais, não provoquei ir aos filhos. Filhos, obedecei aos vossos pais no Senhor. Onde Jesus não tem sido Senhor na sua vida, peça a ele. O Espírito de Deus está aqui nessa noite, ele pode te mostrar. Ele pode jogar luz no seu coração, na sua vida. Soberano Deus e eterno Pai, trino Deus, eterno Rei,
soberano, Rei dos reis, Senhor dos senhores, todo poderoso. Nos curvamos agora diante do Senhorinho do Senhor. E pedimos que venha o teu reino. Que venha o teu reino nessa comunidade. Que venha o teu reino sobre as pessoas que são colocadas em posição de liderança. Que venha o teu reino sobre aqueles, ó Deus, que estão colocados também, ó Deus, na posição de ajudar a desenvolver essa liderança. Que venha o teu reino sobre o departamento de louvor. Que venha o teu reino sobre a escola dominical. Que venha o teu reino sobre o diaconato. Que venha o teu reino sobre as crianças, sobre os homens, sobre as mulheres, sobre as finanças. Que venha o teu reino no bolso de cada um aqui. Que venha o teu reino em nossas famílias, em nossos filhos, em nossos casamentos. Que venha o teu reino, meu Pai, sobre os nossos vizinhos. Que venha o teu reino sobre o nosso tempo. As 24 horas que todos temos. Que venha o teu reino sobre a nossa saúde. Que venha o teu reino, ó Deus, sobre a mocidade. Que venha o teu reino sobre os adolescentes. Que venha a tua vontade, o reino do Senhor. Meu Deus, e tudo aquilo que não foi plantado, que seja arrancado. Tudo aquilo, ó Deus, que está fora do domínio do Senhor, que seja neste momento arrancado. Queremos declarar a tua bondade. Pai, que venha o teu reino sobre a nossa ida para a África. Que venha o teu reino, meu Pai, sobre o nosso período de oração, sobre o nosso período de leitura da palavra. Que venha o teu reino, meu Pai, sobre cada família. Que venha o teu reino, meu Pai, em cada dificuldade que teus filhos precisam. Que venha o teu reino trazendo libertação em qualquer área que for. Sexualidade, promiscuidade. Que venha o teu reino, meu Pai, na falta de controle financeiro. Que gasta muitas das vezes naquilo que não precisa. Que venha o teu reino nessa noite, ó Deus, na vida daqueles que ainda não aceitaram o Senhor. Ou na vida daqueles que ainda não reconciliaram contigo. Que venha o teu reino, meu Pai, em todos os momentos que estivermos voltando para os nossos lares. Que venha o teu reino quando estivermos dirigindo. Que venha o reino e a glória do Senhor nessa casa. Que o teu nome seja engrandecido. Que o teu nome seja bendito. Em nome de Jesus.